Olá, boa tarde. Tudo bem, Tati? Tudo bem? Joia. Esperando nosso anfitrião. Isso aí. Boa tarde. Buenas tardes. Como Boa estás? tarde. Como Tudo estás, Mauro? bem? Bem, vocês? Muy Bem, bien, também. gracias. Bueno, me alegro muito. ¿Qué tal, Fernando? ¿Cómo estás? Pues bien, bien, gracias. Muy tecnológico. No, en realidad les voy a confesar, estoy en mi casa y estoy en mi casa con mis hijos y me recluyo en la cocina para evitar que haya demasiado ruido y la verdad que el fondo de la cocina de mi casa no es muy agradable. Entonces dije, bueno, me pongo el fondo del INAP y queda más, un poquito más presentable, ¿no? Muy bien. Acá también estoy en mi casa. Pero acá es como, no sé si se dice baranda, como la salida es para en este lado, acá tiene Claro, ahí todo. tenés una vista más linda. Acá eso tenía atrás la pared, las cosas de los chicos colgando, ropa. Dije, no, bueno, mejor fondo y otra cosa, ¿no? Sí, entiendo. Creo que podemos comenzar. ¿Podemos comenzar ya? ¿Sí? Tanto, a ver. Sí, ¿no? Ya hay participantes, sí. Bueno, bien, como quieran, si quieren esperemos un minutito más para ver si se conecta alguien más y si no. Ah, ya, dice que sí. Sí, ya estamos grabando, lo pusieron en el chat. Así que, bueno, si están de acuerdo, damos comienzo entonces. Yo, ante todo, bueno, darle las bienvenidas. Y agradecerle a la organización, al CLAR y a todos y todas ustedes que están acá esta tarde en esta modalidad un poco extraña, ¿no? Pero que en estos meses hemos sabido aprender y aprovechar, que será seguro también materia de lo que vamos a conversar en unos minutos. La idea es que yo les haga una pequeña introducción al panel, breve. Y después ya daremos paso a las exposiciones. Y bueno, voy a presentar a mis colegas que nos están acompañando y que nos van a ilustrar con sus presentaciones y su trabajo. Como reza el título del panel, la idea es que nosotros podamos conversar esta tarde sobre aquellas cuestiones que, más allá de todo lo que se ha escrito y se ha discutido, y que en estos días estamos viendo, incluso en el propio Congreso, sobre la reforma, la modernización del Estado, la administración, la innovación en la gestión pública, no se trata solo de introducir mecanismos en algún punto novedosos o automatizados o introducir tecnología, sino que también tenemos que tener muy presente que las relaciones entre la administración y la sociedad han ido cambiando, se han ido acelerando esos cambios en los últimos años, pero sobre todo, esas innovaciones o esas modificaciones que se pueden introducir terminan resultando ineficaces si en realidad no se tiene en cuenta que en el centro de todo esto tiene que estar un actor clave, que es el agente público. Si nosotros no tenemos en cuenta que todos estos cambios en términos de modernización,
no tengan a la gente como centro y no invertamos recursos simbólicos y materiales en lo que tiene que ver con la formación de esas personas, poder capacitarlas, poder movilizarlas, liderarlas, conducirlas, no vamos a obtener seguramente los resultados esperados. Y un tema que es quizá el centro de nuestra conversación de hoy, que por supuesto va a estar cruzada por la cuestión de la formación y... Mauro está mutado. ¿Ahora? Ah, sí, vale. ¿Se perdió mucho? Poquito. Ah, bien. Bueno, retomo entonces. Les decía que algo que va a ser un común denominador del panel es, en algún punto, no solo la importancia de desarrollar trayectos formativos, digamos, trabajar sobre la capacitación y la formación de los agentes públicos que tienen que estar en el centro de estas transformaciones, sino también la manera en que se trabaja sobre el liderazgo en la administración pública, que es algo que los dos trabajos que van a presentar mis colegas aquí hacen foco, si bien en diferentes organizaciones, como vamos a ver ahora, dentro de lo que es el ámbito estatal o mixto, es sumamente importante que los líderes públicos estén muy preparados para garantizar que esa gestión la van a enfocar a los resultados esperados. Entonces, y como cierre, digamos, del comentario inicial, la idea es que podamos discutir cuál es la importancia de modernizar, de innovar, no solamente en lo que hace a la gestión pública como ámbito general, sino también en aquellas metodologías que tienen que ver con la profesionalización de los agentes y los administradores públicos. Poder implementar entonces, de esa manera, políticas públicas sectoriales que sean más efectivas, más eficientes, y la idea es poder mostrarles algunos casos, experiencias exitosas, en países de Iberoamérica, en el caso mío, que a continuación abordaré un poco, y luego, particularmente, como les decía recién, en el caso de los colegas de Brasil, dos experiencias sobre capacitación en materia de liderazgo en empresas públicas o público-estatales y privadas en el ámbito nacional. Así que, dicho esto, y formulada esa introducción un poco del marco que va a conducir la charla, yo voy a hacer una breve presentación, voy a aprovechar para presentarme porque omití hacerlo al inicio, ahí como reza la pantallita. Yo soy Mauro Solano, soy director nacional en el Instituto Nacional de la Administración Pública de la Argentina, es decir, el órgano rector en materia de capacitación que en la administración pública centralizada y también organismos descentralizados se dedica justamente a la formación y a la capacitación de los agentes públicos. Mi título de base es licenciado en Ciencia Política, he cursado la maestría en Estudios Internacionales en la Universidad de Salamanca y también he cursado el doctorado en Ciencia Política en la Universidad de San Martín, también en la República Argentina. Me desempeñé durante 15 años en la Administración Pública de la Provincia de Buenos Aires, en diferentes cargos, y bueno, hace ya un año ingresé en la Administración Nacional, en el cargo que les acabo de referenciar, en el INAP, y bueno, finalmente también soy docente de grado y de posgrado en diferentes universidades y carreras. Dicho esto, voy a intentar compartir la pantalla e iniciar la presentación. Un segundito. ¿Me avisan si lo empiezan a ver? ¿Ahí estamos? Bueno, vamos a hacer la vista completa. Ahí va. Bien, entonces, para comenzar, algo que les comentaba recién en la introducción. Nosotros consideramos que existe este círculo virtuoso, esta generación, digamos, de aspectos positivos que se generan entre la capacitación y la construcción del liderazgo, entre los agentes y los funcionarios, que además son eslabones que son fundamentales y permiten, de alguna manera, que el Estado pueda encarar estos procesos que, en definitiva,
redundarán en mejores servicios a la ciudadanía. Esto se logra a través del servicio civil. En líneas generales todos conocemos lo que es, pero podemos decir que el servicio civil es un sistema jurídico administrativo, está constituido por instituciones, por las personas obviamente, que son las que en definitiva hacen a las instituciones, y que tienen el fin de perseguir la eficacia y la profesionalidad en la administración pública. Hoy en día, como mencionábamos, los grandes cambios que fueron surgiendo en los últimos años, tanto en materia de evolución de la tecnología como también en aquellos ámbitos en los que el Estado ha tenido que ir atendiendo demandas cada vez más masivas y complejas de parte de la ciudadanía, se va dando una especie de compartimentalización, ¿no?, de la formación y de la necesidad de incorporar saberes en la administración pública, que en algún punto quizá termina siendo muy sesgada hacia el saber hacer vinculado con la práctica administrativa. ¿Qué entendemos nosotros que debería contemplarse para evitar este sesgo, para matizarlo en algún punto al momento de construir una propuesta formativa? Bueno, en definitiva tendría que abrevar en diferentes fuentes, que aquí están destacadas. Una es tener en cuenta y no perder de vista que en la administración pública vamos a tener que estar guiados y orientados de acuerdo a lineamientos políticos y estratégicos de la gestión de gobierno. Por supuesto, se dan innovaciones en los campos profesionales que no podemos ignorar y que hay que atender, justamente para estar a la vanguardia y poder presentarle la oferta concreta de capacitación a los agentes públicos en esos ámbitos, que además tienen derechos en el avance de sus carreras administrativas, que tenemos que acompañar con esas propuestas, y por supuesto también luego cada organismo público, sea centralizado, descentralizado o empresa estatal, como vamos a ver más adelante en la presentación de los colegas, estatal o mixta, tienen sus propios proyectos que deben gestionar. Entonces también la formación tiene que adaptarse a esos proyectos y políticas particulares, y por supuesto todo esto construido sobre el estado del arte en materia de gestión pública. Ahora, ¿cómo salimos de la perspectiva que quizás nos sesga demasiado hacia un tipo de saber que es el saber hacer, eso de la práctica administrativa que mencionábamos? Bueno, si nosotros entendemos que en realidad la cuestión del saber está articulada alrededor de diferentes tipos de saber, que nosotros gráficamente, yo acá lo quise identificar con estos cinco tipos, ¿no? El saber propiamente dicho, el saber hacer, que mencionábamos recién, el saber qué hacer, el saber interactuar y el saber reflexionar. Muy rápidamente, y para no aburrir a nadie con cuestiones demasiado teóricas, la idea es que, a ver, ¿qué entendemos por cada uno de estos ámbitos del saber? Cuando hablamos del saber propiamente dicho, estamos hablando de aquellos saberes que están vinculados con la realidad social o natural y están objetivados y se expresan en enunciados, ¿sí? Entonces, hablamos de conceptos, hablamos de teoría, estamos en ese plano de la abstracción. Luego viene el saber hacer. Ahí ya hablamos de la intervención, de la capacidad de intervenir, habilidades, destrezas, acciones, y está expresado en actos. Luego viene saber qué hacer, ¿sí? Y ahí tenemos que poner el saber hacer en un contexto situacional. Es la capacidad que tenemos que tener para tomar decisiones en determinados contextos específicos. Y eso nos permite poder dar significados a indicios, interpretar situaciones y decidir entre cursos de acción que a veces son complementarios y otras no. El saber interactuar, y ahí entra la fase y el aspecto relacional, que básicamente en la administración pública consiste en los vínculos que suelen haber, y como vamos a ver en un ratito, no siempre armoniosos entre las diferentes intereses y relaciones y sectores dentro de la administración, y en la capacidad que tenemos de poder generar empatía, ponernos en el lugar del otro y poder trabajar en equipo, tener comunicación eficiente, y expresar en esos vínculos con los demás esa capacidad que tenemos de interactuar. Y por último, pero no por eso menos importante, lo que consideramos el saber reflexionar, que tiene que ver con poder en determinado momento volver sobre el pensamiento, los objetos de estudio, los fenómenos, creencias, y también cómo los comunicamos. Si nosotros entendemos entonces que no solamente se trata al momento de formar y capacitar, de propender hacia el saber hacer, y tenemos esta visión un poco más completa y holística de la cuestión, vamos a estar encaminándonos hacia lo que consideramos una propuesta formativa más abarcativa y que se adapta mejor a las demandas que tiene hoy en día el administrador, el burócrata, digamos, y sobre todo también, ¿por qué no?, aquellos niveles que forman parte de lo que se considera la alta gerencia pública, ¿no? En algunos ámbitos, nosotros lo llamamos funciones ejecutivas, ahora vamos a ver.
Otra cuestión fundamental es entender que hay propios saberes y conocimientos dentro de la administración y de los agentes que necesitan ser rescatados y tenidos en cuenta. Esto quiere decir que al momento de construir la propuesta no solamente tenemos que hacerlo, digamos, de manera exógena, sino que tenemos que contemplar lo que ya existe y poner en valor lo que está dentro de la administración a partir del desarrollo de su capital humano. Y entender también que es el Estado, en el caso de la administración pública, el que tiene que asumir el compromiso de capacitar a la plantilla. Digamos, no lo puede dejar librado al azar o que individualmente los agentes y las agentes tengan que, o de manera individual, recurrir a formación de forma exógena, digamos, sino que el Estado tiene que acompañar ese trayecto. Y también, ¿por qué no?, propender en ese modelo de formación a brindarles herramientas para que puedan mejorar la proyección de sus carreras e incluso acceder a cargos directivos. Y ahí es donde empezamos a hablar de los liderazgos públicos. Y estos liderazgos requieren necesariamente de procesos de capacitación, de jerarquización y de actualización permanente, porque el entorno cambia. No podemos trabajar los problemas de la sociedad, digamos, a la que se enfrenta el Estado actualmente, con las mismas visiones, herramientas y estrategias de hace 10, 15, 20 o 30 años atrás. Como decíamos recién, la llamada alta gerencia o funciones ejecutivas, en el caso nuestro, comprende tanto a los mandos altos, digamos, también como los eslabones medios, que gente que tiene personal a cargo, que tienen que articular justamente entre los objetivos de política, digamos, que fija la política del gobierno, digamos, en el vértice de la pirámide, y efectuar una especie de transmisión con el resto de la administración, de los agentes públicos, para efectivamente lograr que los objetivos que impone la política puedan llevarse adelante y puedan obtener los resultados esperados. De esa manera nosotros concluimos que es clave y es fundamental la capacitación de esos cuadros para que mejore la calidad no solo de la prestación del Estado en materia de políticas públicas, sino también de las propias capacidades estatales. Si queremos fortalecer capacidades estatales, tenemos que trabajar sobre la capacitación del personal en general y en particular también sobre las funciones ejecutivas y mandos medios. ¿De qué manera se suele hacer esto? Bueno, hay un proceso que nosotros consideramos de detección de necesidades de capacitación. Si nosotros volvemos a la idea de que el agente público tiene que estar en el centro, es decir, es nuestro objeto en este momento de intervención, hay dos maneras de interpretar esto de las necesidades de capacitación. Una es encarar el proceso como una formación desde la oferta, es decir, donde hay una oferta predefinida y que está abierta a que los y las agentes puedan optar y elegir sobre ese menú de qué manera capacitarse y formarse, y otra que es entendida como la formación de demanda, que es un poco la que guía mi trabajo junto con Pablo Bucur, que está en realidad diseñada para responder a las necesidades puntuales que tiene el agente, la administración pública, en función y en base a sus objetivos, pero también los agentes en términos de sus carreras y sus proyecciones de carreras. Esta formación de demanda entonces tiene una perspectiva funcional e implica que nosotros tenemos que ajustar los programas de capacitación en relación a las capacidades, las habilidades, las actitudes y aptitudes de los servidores públicos. Y necesariamente es poner otra vez a la gente en el centro del proceso de capacitación. Bien. De acuerdo a algunos autores, digamos, yo preferí acá hacer la mención, digamos, a McGuiteyer y Silva, nosotros podemos hablar de tres niveles interrelacionados en los que se da la detección de necesidades formativas: uno desde el punto de vista de la organización, luego otro desde el punto de vista del análisis de los puestos, en particular donde se desarrollan los agentes, y por supuesto también teniendo en cuenta las expectativas y el análisis del propio individuo. Y algo que quiero mencionar, aunque sea brevemente, que es algo por todos conocido, pero que hoy está en la agenda y en el tapete, es la necesidad que tenemos de empezar a trabajar con bastante más ahínco en lo que son los cursos a distancia accesibles en todo momento, digamos que por su sigla en inglés, ¿no? Los MOOCs o Massive Online Open Courses, que nos permiten hoy masificar y ampliar el acceso a la capacitación y de manera remota, en la situación en la que hemos vivido particularmente este año y todavía estamos transitando, poder tener la posibilidad de enfrentar, en el caso de la pandemia, digamos, la virtualidad y no interrumpir esos procesos de formación. La idea es
brevemente, digamos, mencionar esto, va a aparecer también en la presentación de mis colegas, así que no quiero quitar más tiempo a la presentación con esto, pero sí tener en cuenta de que en los últimos años, pero sobre todo en el último, en lo que a mí respecta, digamos, en el INAP, en Argentina, ha permitido que nosotros hayamos podido mantener los niveles, digamos, de calidad en la capacitación, tanto en cursos virtuales tutorados, pero fundamentalmente la masividad a través de los cursos autogestionados. Y para terminar, la idea es que podamos hacer un muy rápido paneo sobre algunas experiencias de cómo está articulada la política de planificación y de recursos humanos en América Latina, en los casos de Argentina, Brasil, Chile, Costa Rica, México y Paraguay, y tener alguna noción respecto de España y Portugal. Lo voy a hacer bien rápido porque no quiero robarte mucho más tiempo en la presentación y prefiero que después nos quede tiempo para la discusión. En el caso de Argentina, y rápidamente, lo que les puedo decir es que el INAP lo que hace es, como les mencionaba hace un ratito, como órgano rector de la capacitación, diseñar y gestionar toda la propuesta formativa integral y transversal para los cuadros administrativos de la administración central. Este año hemos incorporado también, con una nueva visión, digamos, de la amplitud del Estado, la capacitación para empresas públicas y organismos descentralizados y algunos desconcentrados que anteriormente no eran tenidos en cuenta, de manera tal que tenemos una visión del Estado más amplia y que implica también poder formar a todos estos agentes que en definitiva también son parte del ámbito público. Hemos construido la propuesta formativa con algunas de las nociones que yo les mencionaba previamente, la articulación entre saberes, la articulación entre capacidades, que son estos cinco criterios que yo les menciono aquí, los tipos de saberes preponderantes, la orientación, estamos pensando en términos de campos de práctica, capacidades específicas para la gestión y capacidades transversales al trabajo estatal, y también cruzando las actividades de capacitación por su modalidad, por su propósito y por su duración. Todo esto nos termina generando, digamos, una malla de alternativas que en base al proceso de detección de necesidades que hacen los organismos, que establecen sus planes estratégicos de capacitación plurianuales y los planes anuales de capacitación, logramos la oferta formativa del INAP, en la lógica de la formación de demanda que hablábamos hace un ratito. Y por último, y en algo que es llamativo y por eso lo menciono, existe un ámbito paritario que está conformado por el Estado empleador, pero también por las entidades gremiales y sindicales, que es el FOPECAP, a partir del cual se elaboran programas de capacitación y recalificación para aquellos agentes que están dentro del convenio colectivo de trabajo y que está fondeado, financiado, por aportes que hacen los propios trabajadores a través del Estado empleador y las actividades gremiales. Esto es algo novedoso y que en los últimos años ha dado muy buenos resultados. De hecho, sea de paso, este año hemos aprobado más de 80 proyectos de capacitación desde el FOPECAP, con más de 2.500 vacantes otorgadas para empleados de la Administración Pública Nacional. Esto un poco resume ahí gráficamente lo que le mencionaba, ¿no? De cómo estructuramos la propuesta formativa en el INAP. Rápidamente, el caso de Brasil, que habiendo acá gente que conoce mucho más el caso, digamos, voy a hacer una mención muy rápida. Brasil cuenta con la Escuela Nacional de la Administración Pública, digamos, un organismo bastante parecido en sus características al INAP de la Argentina. También ofrece cursos de capacitación para los agentes del gobierno federal, pero algo interesante es que tiene una red nacional de escuelas que articula capacitando servidores públicos de los tres niveles de gobierno. En el INAP de Argentina tenemos algo que se llama el Programa Federal, que está conducido, digamos, para la Secretaría de Gestión y Empleo Público, pero no todavía, digamos, en un formato de red nacional de escuelas, como sí el que tiene el caso de Brasil. También tienen detección de necesidades, planes anuales de capacitación, transversales, pero también descentralizados por organismos. Tiene, digamos, las capacitaciones para el año 2020, se han dividido básicamente en cursos de educación ejecutiva y también de posgrado, y pueden participar, como decíamos recién, agentes públicos de los diferentes niveles de gobierno. El caso chileno, dependiendo de la Secretaría de Modernización del Estado, en el año 2003 y en el 2016, con la creación y aprobación del Sistema de Alta Dirección Pública y la Dirección Nacional de Servicio Civil, la particularidad es que tiene una especie de mecanismo por el cual las diferentes instituciones gubernamentales
hacen la convocatoria para los cursos y los cursos pueden ser gratuitos o de pago, digamos, a diferencia del modelo que estábamos viendo en el caso argentino, básicamente, o en el brasilero. Actividades de formación o de capacitación por actividades y por programa, y pueden participar todos los agentes del servicio civil, y también puede haber solicitud, digamos, de requisitos mínimos para acceder a esa capacitación de algún grado universitario previo. El caso de Costa Rica, hay una Dirección General de Servicio Civil, tiene un subsistema de capacitación y desarrollo, que de alguna manera también uniformiza y transversaliza las políticas de capacitación para todo el régimen de servicio civil, y tiene un centro de capacitación y desarrollo que organiza esas capacitaciones orientadas al Plan Nacional de Desarrollo. Aquí ya vemos que el establecimiento de las necesidades de capacitación es un poco diferente, si bien también pueden funcionar, participar todos los funcionarios públicos del régimen de servicio civil. Rápidamente, hago una mención al caso de Perú y de Paraguay. Perú tiene una autoridad nacional también de servicio civil, gestiona los recursos humanos del Estado y cuenta con una Escuela Nacional de Administración, un ENAP, que más siguiendo el modelo también, digamos, presentado en el caso de Brasil y de Argentina, da las capacitaciones, pero enfocada fundamentalmente en el caso peruano al ámbito subnacional. Y pueden participar tanto personal de servicio civil estadual como la ciudadanía en general. Esto es algo novedoso. En el caso de Paraguay, también hay una Secretaría de Función Pública, es la que formula la política de recursos humanos, tiene un Instituto Nacional de la Administración Pública del Paraguay, el INAP, y pueden participar de esas capacitaciones los funcionarios públicos, y también en algunos casos se requiere algún nivel de estudio previo para acceder a alguna de las capacitaciones. Finalmente, Uruguay es un caso particular, tiene una Escuela Nacional de Administración Pública también, que depende de la Oficina Nacional del Servicio Civil, tiene un sistema de carrera estable, pero que no tiene un desarrollo de carrera transversal, lo cual, en este caso, hay un bajo incentivo, digamos, a la capacitación en términos de desempeño y evaluación. Y tampoco hay un esquema de alta dirección pública muy desarrollado, como puede haber en algunos de los otros países que mencionamos. Y yendo a las experiencias ibéricas, digamos, en el ámbito que hoy nos toca, digamos, hablando de Portugal, que es la sede del Congreso, tenemos una Dirección General de Calificación de los Trabajadores en Funciones Públicas, el INA, coordina el sistema de formación y gestiona la formación profesional, tiene también una visión de trayecto formativo, de itinerario formativo, que también lo veíamos en los casos anteriores, en el INAP de la Argentina es algo que se está trabajando en trayectos formativos. Y en el caso español, el INAP español, que es de la década del 40, digamos, es uno de los institutos más antiguos, tiene programas para segmentos directivos y también para empleados, ha hecho un trabajo de formación para el programa de 2020, detectando necesidades de capacitación del personal, y tiene también articulaciones universitarias con la Universidad Internacional Menéndez y Pelayo para ofrecer maestrías, y tiene un gran trabajo de cooperación a nivel internacional. Y para cerrar ya, no robar más tiempo y darle paso a mis colegas, como grandes conclusiones podemos decir que claramente nosotros estamos frente a un escenario de complejización de las demandas ciudadanas que obligan al Estado a trabajar fuertemente, no solo en aspectos que tienen que ver con su modernización e innovación, sino también con el fortalecimiento de sus capacidades, que implican la formación del personal. ¿Cómo combatimos la segmentación de saberes? Bueno, básicamente, como hablábamos hoy, elaborando programas de formación que tengan en cuenta que si bien la especialización es importante, va en contra del trabajo interdisciplinario y de la articulación de estos planos del saber que mencionábamos al principio, y que desde el punto de vista de la administración pública son necesarios. Tienen que abandonar las visiones o secuencias demasiado lineales, contextualizar el trabajo en lo que corresponde a la administración pública y a lo público, al Estado, y sobre todo, en América Latina también tener en cuenta que es importante que los requerimientos de formación tengan contenidos técnicos que estén relacionados con la especificidad del cargo, pero también con el sistema de compensaciones y de carrera. Dicho esto, aunque fui medio rápido para no robar mucho tiempo, voy a dar paso a la presentación de mis colegas. Si estás de acuerdo, Patricia, hago una muy breve introducción, o si preferís hacerlo vos de tu perfil, me decís como vos prefieras. Gracias, Mauro. Yo voy a empezar, pero ya peço disculpas.
Vale. Sí. No, no, no quiere que hablamos, yo creo, es claro. Yo voy a empezar, pero no voy a hablar en portuñol porque tengo una presentación muy larga, entonces es un proyecto muy complejo también. Entonces voy a hablar en portugués, pero si quedan con cualquier duda díganme, yo puedo esclarecer. Gracias, Mauro. Yo voy a compartir. Pronto. Eu vou apresentar, então, um caso, como o Mauro já adiantou no início do painel, de um projeto de transformação organizacional com o desenvolvimento de liderança. Acho que o Mauro já deu o tom do que a gente vai falar aqui no painel agora. A ideia é que os contextos estão mudando, as demandas estão ficando mais complexas por parte da sociedade, dos cidadãos, e as organizações, sejam elas públicas, da organização direta ou indireta, como é o caso aqui, eu vou falar de uma empresa estatal de economia mista, elas precisam também se desenvolver, se adaptar para atender essa demanda complexa e cada vez maior também. O artigo foi escrito por mim e pelo William, que não está aqui presente, ele é o gerente de recursos humanos da Sabesp, que é a empresa que a gente vai apresentar. A Sabesp, talvez os brasileiros aqui do painel conhecem, mas os que estão de fora não devem conhecer, é uma sociedade anônima de economia mista, mas o acionista majoritário é o governo do estado de São Paulo, com 50,3%, e ela tem ação também listada. E ela é hoje uma das maiores empresas de saneamento do mundo, a terceira maior do mundo. Ela é responsável pelo fornecimento de água, coleta, tratamento de esgoto em mais de 370 municípios do estado de São Paulo. A Sabesp está passando por um momento muito complexo e eu acho que único. Não é diferente de muitas organizações, sejam públicas ou privadas, mas tem alguns fatores adicionais que aumentam essa complexidade. Acabou de ser aprovado aqui no Brasil o Marco Legal de Saneamento Básico. A ideia é galgar a universalização do saneamento aqui no Brasil, com atendimento até nos municípios mais remotos. E como uma consequência do marco legal, abre-se para uma concorrência muito maior, necessidade de licitação com os municípios. Então, aumenta a complexidade para quem atua nesse setor. Existe uma potencial privatização ou capitalização da Sabesp e muda, então, a composição aí dos acionistas majoritários. Então, ela também está sendo preparada em termos de resultado para uma eventual privatização ou capitalização. E, nesse sentido, eles estão fazendo vários projetos internos, que é onde esse projeto que eu vou comentar se encaixa, que é um projeto de mudança cultural, fizeram um diagnóstico de cultura e agora estão trabalhando mudança, acabaram de fazer uma revisão da estrutura organizacional para ser uma estrutura mais focada em eficiência, mas também com áreas de novos negócios, com olhar mais de inovação. E em função desse contexto todo, a Sabesp está buscando um olhar então mais de mercado. Ela sempre olhou muito para dentro, como em geral as organizações públicas fazem, tem uma burocracia existente muito grande e agora ela vai competir, até em função do marco legal, com outras empresas, inclusive privadas. Então, ela precisa olhar mais para o mercado, ser mais competitiva, mudar um pouco o paradigma público para um paradigma mais de mercado, focar em inovação e transformação digital, que não é diferente de outras organizações, e como o Mauro falou, focar um pouco mais em visão sistêmica. É uma organização muito grande, são 14 mil funcionários, é muito departamentalizada, então ela precisa focar também numa visão mais sistêmica, transversalidade, processos mais transversais, até para ela ter mais agilidade. E um foco também em resultados, seja para atender o cidadão, para ser uma executora de fato de políticas públicas, ela precisa ter uma melhor eficiência operacional. Então, a Sabesp nos procurou, a Fundação Dom Cabral,
Para quem não conhece, a Fundação Dom Cabral é uma escola de negócios. Fernando, meu colega aqui, também é meu colega de Fundação Dom Cabral. A gente trabalha muito com organizações públicas e privadas, mas de um tempo para cá a gente especializou numa unidade de negócio dentro da Fundação Dom Cabral com foco nas organizações públicas da administração direta e indireta. E a Sabesp nos procurou, então, para fazer um programa de desenvolvimento de líderes alinhado a essas transformações. A ideia é trabalhar o desenvolvimento e o alinhamento da liderança para fazer frente a esse contexto que a Sabesp está passando. Aqui é a visão geral do projeto que eu vou compartilhar com vocês. Ele está estruturado em três grandes eixos, que é o que consta no artigo também. Tem sempre uma etapa que a gente faz de customização, que é entender a realidade da Sabesp, um pouco do que eu trouxe nesse slide anterior. Quando a gente começou o projeto, foi muito importante também uma demanda que veio da Sabesp, até adicional, de definir um perfil do líder Sabesp, que seria o quê? Que líder é esse que vai fazer frente a essas transformações que a organização está passando agora e no futuro, né? Quando o Mauro falou lá das competências, né, o saber ser, saber fazer, a ideia é essa, eles usam lá o termo de atributos, o Fernando também vai falar sobre isso no, na apresentação dele, mas a ideia é definir quais competências é essa que se quer para esse líder que vai transformar a organização. E fizemos um lançamento. A gente foi atropelado pelo Covid, era um projeto que seria todo presencial e a gente teve que adaptar ele todo para online, foi um desafio enorme também, e principalmente em função dessa segunda fase, que é uma fase de mapeamento de prontidão e potencial. Aqui a ideia é que a gente, então, a partir desse perfil de liderança que a gente identificou, a gente identifique líderes atuais ou potenciais que estejam alinhados com esse perfil de liderança para promover a transformação da organização. Então, vou explicar um pouco melhor lá na frente, mas é um processo de mapeamento de talentos mesmo da organização, não só olhando para hoje nem para o passado, mas olhando também para o futuro. E essas pessoas que participaram dessa etapa de mapeamento passam também por um programa de desenvolvimento gerencial para alavancar essas competências. Aqui a gente vai falar um pouco do perfil do líder Sabesp. A gente definiu esse perfil em conjunto com a organização, fizemos entrevistas com o presidente, os 5 diretores e alguns superintendentes, uma enquete com 229 gerentes, olhamos para alguns documentos da Sabesp, olhamos também para as competências do século XXI do Fórum Econômico Mundial, ou seja, olhamos para dentro e para fora em algumas referências que a gente tinha aqui na Fundação Dom Cabral. E com isso a gente definiu esse perfil de liderança que foi aprovado pela organização e ele é o grande norteador desse grande programa de desenvolvimento. Então, ao contrário de algumas iniciativas anteriores da Sabesp, em que eles trabalhavam um pouco mais alguns aspectos até técnicos, algumas competências técnicas, eles migraram para uma visão um pouco mais de soft skills, de relações. Então, a gente, né, elencou aí visão sistêmica, visão de negócio, a ideia é você conhecer o negócio e saber os impactos do setor do Brasil para a organização, uma gestão orientada para resultados, tomada de decisão, seja ágil, tempestiva e mitigando risco, liderança e gestão de pessoas, acho que é uma competência que nunca vai sair do rol de competências de liderança, relacionamento com stakeholders, tanto stakeholders internos quanto stakeholders externos, inteligência emocional, gestão de mudanças, inovação. Então, essas são as 9 competências, os 9 atributos que eles falam que norteiam todo esse processo de desenvolvimento. Definindo o perfil do líder Sabesp, a gente foi, então, para a etapa de mapeamento de prontidão e potencial. E a gente usou uma metodologia que chama Instrumento de Análise de Prontidão e Potencial, que é um método que congrega vários instrumentos, técnicas de análise que muitos de vocês conhecem. Então, tem entrevista individual, dinâmica de grupo, alguns instrumentos de tipos psicológicos. Então, ele usa várias metodologias, vários instrumentos
para avaliar, analisar e indicar qual que é o grau de prontidão de um profissional na posição que ele está atualmente e também o potencial para ocupar posições de maior complexidade. A gente parte da premissa, né, naquela lógica do mundo VUCA, que o mundo muda de uma forma muito rápida, é volátil, incerto, ambíguo, etc., e que para isso a gente precisa também estar sempre olhando um passo à frente, e vendo quem está pronto para galgar posições de maior complexidade. Esse quadro, eu não vou entrar muito nos detalhes, mas ele faz um resumo de como que foi essa etapa de mapeamento de prontidão e potencial. Como eu disse, a Sabesp tem 14 mil funcionários, e desses 14, a gente tinha mais ou menos 9 mil pessoas elegíveis para participar do projeto, então era um volume muito grande em termos de envolvimento. A gente teve uma segmentação aí de não gerentes, pessoas que têm uma carreira hoje de técnico e universitário, gerentes, ou seja, pessoas da Sabesp que já ocupam posição gerencial, e superintendentes. Os não gerentes, eles passaram por um número maior de etapas, o funil deles foi um pouco maior. Dos 8 mil elegíveis, a gente teve adesão de 3.313, e no final a gente sai ali na última etapa, que é essa etapa de assessment, com 150 gerentes, não gerentes nesse funil. Os gerentes e superintendentes, foi obrigatória a participação deles. Então, a gente teve a participação de 500 gerentes, dos 500, só 250 foram para a etapa de assessment, e os superintendentes, eles já entraram na etapa final ali, na etapa de assessment. A gente analisou, então, como eu disse, critérios funcionais, até para entender como que é a trajetória da pessoa na organização, avaliação de desempenho, tempo de aposentadoria, né? Eu vou investir em pessoas que ainda podem dar uma contribuição. História de vida e projetos atuais, arte de articulação, locus de controle, avaliação de raciocínio lógico analítico, dinâmica de grupo e uma entrevista no formato de assessment. Então, essas são as etapas que eles percorreram para a gente sair ali com um número de 701 pessoas que vão participar do programa de desenvolvimento. Todo o corpo gerencial que ocupa a posição de liderança hoje participa do programa de desenvolvimento e mais os 150 não gerentes que passaram por essa etapa de mapeamento. Aqui a gente entra, então, no programa de desenvolvimento que eu comentei. Como a gente revisitou o projeto para online, a gente revisitou também todo o programa de desenvolvimento. A proposta inicial tinha conteúdos, competências completamente diferentes do que a gente transformou. Quando a gente identificou o perfil de liderança, a gente viu que era importante também revisitar os conteúdos que seriam oferecidos. A gente precisa ter um alinhamento entre competências e desenvolvimento. Então, a gente redefiniu o programa todo e, em função do cenário COVID, a gente fez de uma forma também que a gente consegue entregar ele 100% online se a gente continuar nesse momento aí de incerteza. A gente tem dois grandes eixos, um eixo que a gente está chamando de jornada de aprendizagem, que são os 701 colaboradores, então, que saíram ali do funil, vão participar nesses quantitativos aí. E uma etapa de coaching também, que a ideia é ter um olhar mais individual para o desenvolvimento dessas pessoas. A jornada, ela tem uma parte síncrona e uma assíncrona, mas o olhar é mais coletivo e o coaching é um olhar mais individual. E a gente vai olhar também para os resultados da etapa de mapeamento para ver os gaps que precisam ser desenvolvidos. Quem participa do coaching são apenas 350 os que foram melhor ranqueados ali também na etapa de mapeamento, ou seja, os que estão mais prontos, mais preparados, os talentos. Mas dos três níveis do pipeline de liderança aqui que eu comentei. Algumas premissas que a gente usou para a estruturação do programa. Ele tem um impacto não só nos indivíduos, mas também na organização. A gente está trazendo algumas metodologias para promover isso. A gente cada vez mais acredita naquela lógica dos 6Ds. A gente não pode só impactar o indivíduo e depois ele não conseguir levar isso a nível organizacional.
A gente está usando o conceito de sala de aula invertida, ou flipped classroom, alguns de vocês já devem ter ouvido falar. A ideia é que ele tem um alinhamento conceitual prévio, e esse alinhamento a gente vai fazer de forma assíncrona, então cada um realiza no seu tempo. A parte assíncrona é mais conceito, conteúdo, nivelamento, e a parte síncrona a gente trabalha então com troca, compartilhamento, dinâmica, etc. Então ele segue essa lógica. O programa é uma oportunidade de alinhar os atributos do líder Sabesp. A gente trabalha muito programas em processo de gestão de mudança ou alinhamento da liderança, e esse programa tem também esse objetivo. Ele vai ser um facilitador do processo de mudança, e ele adota uma lógica também do protagonismo. Ele tem trilhas individuais, então, em função dos resultados na etapa de mapeamento, eles podem seguir um track ou não de desenvolvimento na parte assíncrona. Aqui é a visão geral do programa. A gente pegou aqueles 9 atributos e dividimos em 4 blocos. Aqui é muito mais uma maneira de organizar aqueles atributos numa narrativa e estruturar um pouco o que vai ser trabalhado. Então, a gente tem um primeiro bloco que é gerando valor para o negócio da Sabesp, que a gente vai trabalhar a visão do negócio e gestão para resultados. Um segundo bloco de transformando com gente, a gente vai trabalhar inteligência emocional, liderança, gestão de pessoas. O terceiro, construindo o futuro da Sabesp, que a gente vai trabalhar inovação e gestão da mudança. E um quarto bloco, que é ampliando a visão sobre o contexto para relacionar e decidir. A gente vai trabalhar relacionamento com stakeholders, visão sistêmica e tomada de decisão. Esse slide, eu acho que ele retrata bem como que vai ser o programa. A ideia, então, é que ele tenha um primeiro bloco assíncrono para cada uma dessas disciplinas e cada um desses blocos. Depois ele tem uma parte síncrona, como eu expliquei, mais interativo. E aí, alinhado também a essa jornada de desenvolvimento, a gente tem as sessões de coaching, que vão ser realizadas em trios para os assistentes executivos, gerentes, técnicos e universitários, e individual para os superintendentes. Mas apesar das sessões de coaching serem em trios, ela é muito mais em termos de execução, mas o olhar ainda assim é individual. O programa ele vai acontecer em ondas, são 700 pessoas, então a gente vai criar ondas para desenvolver essa liderança. Toda a liderança hoje da Sabesp, mais talentos vão estar participando do programa, então a ideia é trabalhar em formato de ondas. Aqui, quando eu falei do protagonismo, a gente, então, tem algumas partes do programa que são elegíveis e outras não, e algumas partes são obrigatórias e outras são opcionais. O coaching, como eu disse, é para os 350 melhores ranqueados. A parte assíncrona é obrigatória para todos os participantes, a parte síncrona, perdão. E a parte assíncrona, ela é opcional para os assistentes executivos e para os superintendentes. Ela é variável para os 250 gerentes que ficaram melhor ranqueados na etapa de mapeamento, e ela é variável em função do gap que eles tiveram nessa etapa anterior, em função dos resultados, e ela é obrigatória para os 250 gerentes, outros gerentes e os 150 não gerentes. Apesar de não ser opcional e ter um caráter assim de trilha individual, a nossa narrativa e o discurso é que façam, porque a não ser que eles tenham um domínio muito grande dos conteúdos que foram ofertados na etapa assíncrona e vão para a etapa síncrona preparados e alinhados, eles vão passar vergonha, porque a régua vai ser alta. Então, apesar de ser opcional, a gente vai sugerir que todos façam. Aqui eu acho que eu já comentei, a ideia então no assíncrono a gente ter a parte mais de nivelamento, com vídeos, textos, glossários, podcasts, né? O Mauro também comentou aí dos mocks, a gente consegue ganhar muito em escala trabalhando assim. Na parte síncrona, a gente vai fazer ou online ou presencial, dependendo do momento, mas a gente pode fazer ou via Zoom, como a gente está fazendo aqui, nós vamos começar assim, ou presencial.
E eles vão ter também uma metodologia que chama Portfólio de Experiências e Realizações, que é muito mais para eles registrarem o que eles, né, aprenderam ali durante o programa e práticas ali do dia a dia, até alinhar tanto com a equipe de coaching como com os gestores, para a gente trazer alguns ganhos também a nível organizacional. A parte de coaching, então, a ideia é ampliar a potência, né, do programa, do percurso, da jornada de aprendizagem, com um olhar mais individual para esses que têm mais potencial e prontidão para os desafios futuros. Então, a gente vai trabalhar com esses 350, trabalhando, né, desenvolvendo esses gaps individuais, em paralelo ao que eles estão vendo na jornada de aprendizagem. Então, tudo está conectado dentro do programa. E, além disso, a gente trouxe também uma metodologia que a gente chama de business design. A ideia é que o business design, a gente usa métodos ágeis para solução de problemas complexos. Então, e esse, de fato, tem um impacto organizacional muito grande. A ideia é que, um pouco mais para frente do programa, depois que eles já viram os conteúdos, a gente já realizou algumas ondas, a gente vai ter o business design. Então, a ideia é trabalhar com agilidade, com colaboração e endereçar problemas da Sabesp, problemas estratégicos. A gente geralmente trabalha com ele até aplicado aos objetivos, aos projetos estratégicos da organização, para poder endereçar algumas questões da organização. Então, a gente vai trabalhar com projetos estratégicos corporativos ou novos negócios, que é algo que está no radar da Sabesp, negócios sociais. E a lógica do business design é uma lógica, né, usando aqui, muitos conhecem, né, uma lógica similar ao Canvas. A gente tem toda a prototipagem que eles vão trabalhar, tem um demo day no final. E a gente, só que a gente vai fazer o business design apenas para um grupo de 60 pessoas. Então, a ideia é que eles conheçam a metodologia do business design, todos os 700, submetam as propostas do que eles querem trabalhar. A gente tem uma comissão, Fundação Dom Cabral e Sabesp, para priorizar essas propostas, e as 10 melhores propostas passam pelo business design. Isso porque a organização não tem nem tempo e nem recurso para trabalhar a proposta de tanta gente. Então, a gente tem uma priorização e as outras podem ser feitas numa segunda onda. Eu acabei mudando algumas coisas do artigo, para quem for pegar o artigo no CLAD, porque quando eu escrevi o artigo, a gente ainda mudou algumas coisas do projeto em tempo real, e eu já trouxe aqui o formato final que a gente está trabalhando. A gente está terminando agora a etapa de mapeamento de prontidão e potencial e vamos começar já agora em dezembro a etapa de desenvolvimento. Então, esse desenho, essa arquitetura já está toda pronta para iniciar. Eu espero voltar no ano que vem para compartilhar aí os resultados desse projeto com vocês. Aqui algumas considerações finais, acho que muito em linha com o que o Mauro já falou. A definição dos atributos fundamentais de liderança são fundamentais para a gente entender que tipo de competências ou atributos são necessários para a transformação e para a superação dos desafios. Isso ficou muito evidente que a liderança precisa ter um norte, né? O que que se espera de mim? Que as competências são essas? E como que vocês vão me analisar e como que vocês vão me desenvolver? Isso é muito importante e eles têm que estar concatenados com os desafios da organização. A gente pode e deve usar o mapeamento, o alinhamento e o desenvolvimento de líderes para desenvolver essas lideranças e para traçar os caminhos necessários em termos de transformação para a organização. Eu não tenho dúvida que são os líderes que, de fato, transformam a organização, é assim que a gente consegue trabalhar. E o mapeamento e desenvolvimento de talentos também. Quando a gente olha para os não gerentes, pessoas de carreira técnica e universitário, a gente também olha para talentos que às vezes estão escondidos ali em posições não gerenciais e que podem ser excelentes líderes do futuro. Sem atropelar o tempo do meu colega Fernando, obrigada a todos e fico à disposição para perguntas. Muchas gracias, Patricia. Muy interesante la presentación y te agradezco que hayas hecho un buen uso del tiempo.
Yo la verdad que pensé que ibas a presentarte al inicio, porque yo te había preguntado, pero voy a entonces hacer, aunque sea posterior, una breve presentación tuya. Patricia es directora del programa de educación corporativa en la Fundación Tom Cabral desde el 2010. Trabajó como consultora, además, previamente en una de las empresas más grandes del Brasil. Ha liderado proyectos de desarrollo en el sector público. Bueno, tiene una amplia experiencia y además tiene una licenciatura en administración de empresas y un posgrado en finanzas y un MBA ejecutivo en la Fundación Don Cablar y un magíster en estrategia en UPC Minas. Tiene artículos publicados en congresos nacionales e internacionales. Y ahora vamos a darle el uso de la palabra a Fernando. Fernando, que aquí nos acompaña, es director del programa de educación corporativa de la Fundación Don Cabral desde el 2012. Anteriormente fue gerente de desarrollo organizacional de la Red Nacional de Educación e Investigación, experto nacional por AFC Consultants International, profesor invitado de la Universidad de Pernambuco y de la Facultad Michelangelo en la cátedra de gestión de carteras, programas y proyectos. Trabajó como consultor senior en programas y proyectos para el grupo Arcadis Logos de la Fundación Getulio Vargas, la Confederación Nacional de la Industria y Correios. Tiene vasta experiencia en diferentes ámbitos y rubros. Tiene una licenciatura en Administración de Empresas de la UNIF, un posgrado en Sistemas y un Executive MBA de la Fundación Don Cabral y está certificado como Project Manager Institute, como PMP. Dicho esto, Fernando, te cedo la palabra y tenés tus minutos a disposición. Gracias, Mauro. Hola, buenas tardes a todos. Buenas noches a los que están en Portugal. Este proyecto que vamos a presentar ahora fue realizado por mí como gerente de proyecto y por la maestra Renata Vilhena como facilitadora, que también colaboró conmigo en esta presentación y está aquí conosco también. Compartiremos con ustedes la experiencia de la estructura la Academia de Liderazgo de una agencia reguladora brasileña. Y para aquellos que quieren saber un poco más sobre el proyecto, al final estaremos abiertos a preguntas y dudas. Al igual que mi colega Patricia, mi portuñol me deja ahí hasta aquí. Con eso, volvemos al portugués y seguimos con la presentación. Voy a compartir a nuestra tela aquí. Já estão? Sim? Ok. Então, como já comecei, a nossa ideia é falar sobre essa experiência de implantação na agência Anatel. A Anatel é uma agência nacional de telecomunicações, ela é uma agência brasileira, a primeira agência instalada no Brasil em 97, completou agora 23 anos. E vocês todos hão de convir comigo, esse ano não foi um ano fácil para uma agência que regule esse setor de telecomunicações com o tempo que nós vivemos aí, isolamento, e até nós mesmos aqui agora tendo que lidar com a tecnologia. Eles fazem a regulação de todos os serviços de telefonia fixa, móvel, TV por assinatura e internet banda larga. Eu gosto sempre de pensar nesse desafio ousado que é o desenvolvimento de lideranças no setor público. O Mauro explorou um pouco esse tema, Patrícia também trouxe a experiência no ambiente misto, mas o desafio é ousado ao lidar com essas diferenças dentro do ambiente do setor público. Primeiro porque a alocação nem sempre é por competência, mas por indicação ou cargos de confiança, sendo que já de início a entrada no serviço público dos servidores é por concurso, que também nem sempre trata a questão da competência em si. Dentro do caso das agências aqui no Brasil, não sei se a experiência é a mesma em todos os países, mas a gente tem dois tipos de liderança. Aquelas lideranças que são da casa, ou seja, vão galgando cargos e vão crescendo e assumem esse cargo de liderança,
quando você tem uma estrutura que dá esse desenvolvimento, ou aqueles que vêm de fora e vêm com os próprios líderes, que são os chamados cargos de confiança. Qual a grande diferença e o grande desafio aí nesse caso? Os que são líderes hoje, o são por causa de, por uma relação de confiança, podem, numa próxima gestão, deixar de serem líderes. Ou seja, são líderes hoje e amanhã são liderados. Eles não seguem galgando posições como se fosse um momento de uma crescente. Então, nesse caso, eles voltam a uma situação um pouco de corporativismo. Ou seja, hoje eu não posso ser muito austero com o meu liderado, porque amanhã eu sou o liderado. Então, desenvolver uma mentalidade diferente, desenvolver uma gestão não pessoal, mas organizacional, é sempre um grande desafio. E, por último, o grande ponto do patrocínio. Hoje temos um projeto de desenvolvimento organizacional, porque a nossa liderança patrocina esse grupo. Amanhã, com um novo grupo de líderes estratégicos, pode ser que a nova gestão descontinue esse programa. E aquilo tudo que foi desenvolvido precisa ser refeito. Com essa visão e com esse cenário, a gente pensa que o ideal seria um desenvolvimento constante, seria um desenvolvimento amplo. E eu gosto de pensar no Simon Sinek, não sei se todos viram um dos podcasts dele, que ele diz o seguinte, escovar os dentes evita as cáries. Isso é a frase. Ok, mas ninguém diz, ou melhor, todos nós sabemos que não é escovar os dentes uma única vez. É escovar com sequência, com frequência, 3 vezes ao dia. E cada vez que você fizer isso, cada vez você vai fazer melhor. E aí sim você vai conservar e evitar a cárie. Isso é o que nós demos o nome dentro da Anatel, pensando em conjuntos como esse, da construção da Academia de Liderança da Anatel. Por que academia? Porque numa academia você segue planos, segue programas, e lá você desenvolve uma rotina, a sua musculatura, amplia a sua capacidade respiratória, amplia a sua elasticidade, e se a gente fosse traduzir isso, você desenvolve o seu repertório de liderança e gestão. Você amplia a sua capacidade dentro da sua zona de conforto. Cada vez que a gente cresce e explora um pouco mais fora da minha zona de conforto, eu cresço com essa zona de conforto. E também amplio a minha resiliência enquanto gestor, subindo, descendo de posições, mas sempre em desenvolvimento. É um misto de disciplina e vontade, de autoestima e projeção dessa minha imagem de líder e gestor. É um cuidar de mim para que eu possa cuidar dos outros. É uma atuação que a gente entende que contextualiza muito bem esse nome que foi dado, Academia da Liderança. Ela está baseada, foi construída com base em 2 teorias. A do pipeline da liderança, professor Rancharan, que fala dos níveis de gestão, que fala das posições que a gente vai tornando mais complexa cada vez que você cresce a sua posição dentro da sua liderança. Eu gosto de enxergar melhor nessa figura, onde eu passo a olhar para mim mesmo, desenvolvo a minha autoliderança, para que eu possa conhecer o outro. A partir de conhecer o outro, eu posso pensar nas minhas equipes, articulá-las, liderar com maior visão, e aí sim contextualizar com a liderança organizacional, a visão estratégica da minha organização, e no nosso caso, da minha estrutura do setor público na agência reguladora. E a outra base teórica tem a ver com competências, como Patrícia já falou agora há pouco, diferente daquele conjunto que a gente está acostumado a chamar de conhecimento, habilidades e atitudes, a gente usa uma teoria do professor Dutra que fala da competência em ação, onde, de fato, eu olho primeiro para como eu evidencio essa ação, qual comportamento eu espero que esse gestor desempenhe, e a partir desse comportamento eu faço olhar para perceber que conhecimentos ele precisa para realizar essa ação, que habilidades ele precisa desenvolver para alcançar essa ação. Essa é a ideia, quando a gente coloca conhecimentos, habilidades
e atitudes em movimento, eu gero resultados para a organização alinhados, assim, com a estratégia, os resultados que a organização busca alcançar. Como foi o nosso processo de estruturação da academia, então? Em 2015, nós fomos chamados para realizar uma capacitação das lideranças. Fizemos essa capacitação em 2015, repetimos em 2016, e o dia a dia daquela organização foi alterado. Imaginem uma organização que já tinha uma lacuna de mais ou menos uns 8 anos sem nenhuma capacitação de liderança, e eles então emergem num programa, e isso sensibiliza o grupo, cria um senso de necessidade, a percepção da escassez do vocabulário, a percepção da escassez do domínio das competências, faz com que eles percebam que precisavam de algo mais, que eles precisavam dar um próximo passo nesse caminho. Formamos, então, com essas duas turmas, 72 líderes, representantes da alta liderança da agência, duas turmas de 80 horas de capacitação, e esse grupo gerou um movimento tal dentro da agência que pediu algo mais, que demandou algo mais. Queremos algo mais estruturado, algo mais de longo prazo que possa nos apoiar a continuar a desenvolver, a continuar a crescer. Daí nasceu o projeto de estruturação da academia em 2017, com 104 horas de trabalho total, passando por uma etapa inicial de conhecer o ambiente, de perceber o que estava acontecendo naquele ambiente. Eu gosto de dizer qual é o cheiro dessa casa, como é que essa casa se comporta e se relaciona. Trabalhamos toda a parte da construção dos instrumentos e depois fizemos os alinhamentos para sua realização. Eu vou detalhar um pouquinho cada um desses itens. Para a gente começar, depois que a gente já conhecia a casa, já estávamos ambientados, a gente, então, partiu para um processo de entrevistas com representantes das áreas e alguns questionários para que a gente pudesse ter uma abertura maior e colaboração maior de outros participantes, de outros grupos dentro da agência. No total, nós tivemos 111 participações e esse grupo todo evidenciou uma lista de competências. Então, algumas competências emergiram. Que competências precisam estar dentro de um programa de desenvolvimento de liderança? Foram listadas, então, essas 9 competências. Dado que a gente tinha essas 9 competências descritas, nós, então, chamamos um grupo de representantes dessas áreas para que eles, então, descrevessem cada uma dessas competências e priorizassem essas competências numa oficina que esteve ligada com critérios, com o estabelecimento de critérios colaborativos. Esses critérios, eles mesmos foram desenhando juntos quais as competências que vamos priorizar para trabalhar no programa. E daí, então, saíram essas 6 competências. Gestão de pessoas, foco no resultado, comunicação, gestão de conflitos, visão sistêmica e inovação. Para garantir que o grupo estava alinhado, cada uma delas tem a sua própria descrição, está no nosso artigo, onde eles puderam detalhar, e foi algo muito interessante. A gente brinca que o português é uma língua muito complexa, porque muitas palavras têm vários significados, e você pode, num contexto de frase, fazer com que esse significado se altere. Com isso, a gente quis estabelecer o texto para que ficasse muito claro e alinhado qual caminho se buscava com cada uma dessas competências. Mas só o desenho das competências não era suficiente. A gente precisava desenhar uma matriz de evidências. Daí, então, a gente estabelece quais são os níveis de complexidade, olhando lá para o pipeline de liderança, que a agência funciona, como é que ela se organiza. Então, ela tem o primeiro nível dela, que chama gerência de linha, estariam como coordenadores, como chefes de equipes, uma média gerência, a alta gerência, que já seria o nível de superintendentes, e o nível estratégico está o presidente e os conselheiros da agência. Então, com esse formato, a gente tem aqui no meio um miolo importante, eu estou destacando agora, porque vou falar dele mais à frente,
que é a alta gerência e a média gerência. Nesse grupo aqui, nós temos gerentes e superintendentes, mas que, como eu disse agora há pouco, com o tempo e com a troca da alta liderança, quer dizer, do nível estratégico, para usar o nosso termo, a alta gerência e a média também são trocados, eles fazem movimentos de substituição entre eles. Então, eles alteram o cargo dependendo de quem está no comando naquela época. Dado que a gente tinha um nível de complexidade, olhando para cada uma das competências, nós fomos, então, buscar qual é o comportamento esperado para esse nível de complexidade realizar essa competência. Então, o que, que se espera ver desse nível, por exemplo, a média gerência, quando eu estiver falando de gestão de pessoas? Qual é o comportamento que eu busco dele? Então, a gente, nas oficinas também, vamos descrevendo cada um desses comportamentos e para cada uma das 6 competências que vocês viram priorizadas, a gente desenvolveu essa lista de comportamento esperado. Para depois, numa outra sequência de oficinas, a gente, então, fazer a pergunta final. Que conhecimentos, que habilidades e atitudes esse gestor precisa ter para realizar aquele comportamento esperado? Como é que ele pode realizar aquele comportamento? Com qual conjunto de conhecimentos? Com qual conjunto de habilidades ele precisa ter desenvolvido para gerar aquele comportamento esperado? E, com isso, a gente constrói a matriz de evidências e comportamentos. Aqui que a gente define e, vamos dizer assim, combina um conjunto grande de trabalho de longo prazo, porque nada disso a gente consegue fazer no curto prazo. Você vai desenvolvendo em ondas, vai desenvolvendo em etapas. Esse aqui, eu sei que ninguém está vendo, a ideia não era essa mesmo, é simplesmente para que vocês tenham a noção de como ficou o bloco de visão sistêmica. Então, visualmente, ele ficou esse bloco aqui, para competência e visão sistêmica, o que foi distribuído, o que foi resultado, foi algo parecido com isso. Dado que a gente tinha agora, então, a matriz de evidências e comportamentos esperados, em nova sequência de oficinas, a gente desenhou as trilhas de desenvolvimento, através de um conjunto consolidado, que a gente acabou chamando de catálogo de desenvolvimento. Ele foi desenvolvido em 3 blocos. Um contendo o programa de desenvolvimento da liderança, onde aqui a narrativa é de elevação da maturidade, a ideia é foco em resultado e inovação, promover o avanço dos modelos mentais, mudar o mindset, pensar fora da caixa, ousar fazer diferente. E por que dentro de um programa de liderança? Porque pensando junto, a gente também combina junto. A gente cria acordos de colaboração entre os líderes e, por isso, faz sentido fazer isso dentro de um programa de desenvolvimento. Já num segundo momento, também dentro do mesmo catálogo, uma sugestão de mentorias, onde os líderes superiores pudessem apoiar os líderes dos níveis inferiores na troca de experiências, na ampliação da rede de relacionamentos, porque é uma agência, como muitas no Brasil, altamente relacional, as pessoas têm uma relação muito forte, a troca humana é muito grande, mas sempre com foco, no nosso caso, do programa de mentoria, com aprimoramento gerencial, voltando para técnicas que eles mesmos possam trocar entre eles. E, por último, a gente também ofereceu um conjunto de trilhas de desenvolvimento individual, onde eles pudessem desenvolver o seu próprio protagonismo. Como é que eu cuido de mim mesmo? Como é que eu posso me autodesenvolver? E essa é uma trilha, vamos dizer assim, autoalimentada. Cada vez que eu saio para ver um filme, se eu já começo a ficar conectado com essa ideia de desenvolvimento, eu acabo sugerindo novos filmes, novos cursos. Então, isso passa a ser um conjunto que é crescente e de forma assim, enorme, a cada vez que cada filme é lançado, cada programa é feito, isso vem voltando com muitas informações. Por fim, dado o conjunto todo pronto, nós então partimos para a realização dos programas de desenvolvimento de liderança. Nós, Fundação Dom Cabral, ficamos responsáveis
por conduzir esse programa de desenvolvimento da liderança. 17 já rodamos uma nova turma, 18 e 19 também. Então, só para a gente ter números, né? Para o nível estratégico foi oferecido coaching, lembrando que aqui dentro tem o presidente da agência e os conselheiros. Na alta gerência e média gerência, tenho aqui os superintendentes e gerentes, e por essa rotatividade entre eles, foi pensado que o programa poderia envolver os dois de forma igual, igualitária dentro das turmas, porque eles estavam ora numa posição, ora na outra. Então, a trilha foi montada, duas trilhas, porque cada um começa num nível mais embaixo, com menos complexidade. Depois que ele faz essa trilha, ele passa para a segunda trilha. Então, são trilhas de 80 horas, aqui 30 participantes em 2018, 96 horas na trilha 2, com duas turmas, 60 participantes. E aqui um detalhe, esse grupo foi estimulado a gerar projetos aplicativos ligados, associados à estratégia da casa, como podemos apoiar a Anatel a dar um salto de inovação, a dar um salto de transformação digital. Ora, a gente estava em 2019 e não sabíamos que ia ter 2020 como tivemos, mas eles fizeram lá vários projetos e várias proposições que trouxeram para o mundo digital muita coisa que hoje, se fosse começar do zero, ficaria mais difícil. E para o grupo da gerência de linhas, nós tivemos 6 turmas de 32 horas cada um. Em 2020, nós não tivemos programa, não aconteceu nenhuma trilha. No total, temos 342 gestores capacitados até hoje, com 624 horas de formação. Mas para 2021, já na modalidade síncrona, nós já temos previsto um novo trabalho que vai envolver essas 3 trilhas, com 15 participantes, 25 na segunda trilha e 60 participantes na trilha 3 dos coordenadores. Eles agora já pensam que esse grupo de coordenadores deve subir para o nível gerencial, que agora em 2021 deve ter a troca da presidência e com isso vão trocando superintendentes e gestores, então deve gerar uma movimentação. Eles então já desenharam o programa, repetindo então as trilhas em 2021, nesse mesmo formato. Só para que vocês tenham uma visão, olhando lá para o nosso desenho inicial, a trilha inicial ela olha para mim, olha para a pessoa, olha para a minha equipe, olha para a organização e como eu falo com o mundo externo. A trilha 2 ela é mais, vamos dizer assim, mais detalhada e mais complexa. Eu olho para a liderança situacional, como eu movimento os meus outros líderes, os meus membros de equipe, nos seus diversos quadrantes da liderança situacional, como é que eu me comunico melhor e como é que eu inovo no setor público, gerando valor. E para a trilha 3, a mesma lógica da autogestão, autoliderança, gestão de pessoas, comunicação e conflitos. É isso, pessoal. Muitas graças e estamos juntos. Mauro. Fernando, bueno, muy interesante, la verdad que muy interesante también tu presentación. Muchísimas gracias, muy clara e ilustrativa. La verdad que las dos, la de Patricia también, desde lo visual, han sido muy superiores a la mía, debo confesarlo. Así que, bueno, muchísimas gracias. Hemos consumido un poquito más del tiempo en las presentaciones, me parece que lo ameritaba, porque estuvieron muy bien y muy completas y descriptivas de dos casos de éxito. Yo lo que voy a hacer es invertir un poco el orden para aprovechar el tiempo y en lugar de hacer el cierre ahora, voy a formular dos preguntas que están de parte de los quienes están asistiendo a la charla. Marcia Jiménez hace dos preguntas que se las voy a formular a Patricia porque puntualmente están indicadas para el caso de Sabes, pero Fernando, si tú tienes algo para aclarar que esté vinculado a la experiencia que acabas de relatar, puedes aportar. Concretamente lo que nos pregunta es, ¿cómo llegaron, en el caso de Sabes, a identificar las competencias del líder de Sabes y cuál es el tiempo global del plan de entrenamiento que se plantea o si tienen calculado el tiempo invertido por persona? Márcia, obrigada pela sua pergunta.
Eu mostrei um slide, eu não vi se a sua pergunta foi antes ou depois, de como que a gente definiu o perfil do líder Sabesp. A gente fez várias entrevistas com a liderança, perguntando quais eram os principais desafios atuais e futuros da organização e o que que um líder Sabesp precisava ter para superar esses desafios. A gente fez essas perguntas de uma forma bem didática, não perguntando quais são as competências, e a gente traduziu isso no formato de competências de liderança. Mas, além disso, a gente sabia que o repertório deles era limitado. Então, a gente também ampliou com uma enquete para todos os gerentes, e a gente teve 229 respondentes, e a gente achou que era importante também olhar para fora. Então, a gente buscou as competências do século XXI, do Fórum Econômico Mundial, outras competências da Fundação, e fizemos uma proposta em função de tudo que a gente escutou e olhou, e foi inquestionável, foi validado, e eles se encontram muito ali no perfil. O programa, já respondendo a sua outra pergunta, é um projeto de 2 anos e meio. A etapa de mapeamento atrasou um pouco em função do Covid, ela está encerrando agora e durou 1 ano, e a etapa de desenvolvimento deve durar 1 ano e meio, mas talvez um pouco mais. A ideia é que a gente divida esses 700 líderes em ondas, e cada onda deve durar mais ou menos 4 meses para cada um. Então, deve ser mais ou menos isso. É um programa grande e longo. Bien, Fernando, ¿querés hacer alguna reflexión del caso que describiste relacionado a estas preguntas? Si bien estaban enfocadas al caso de Patricia, pero me parece que por ahí podés también redondear algo de tu caso. Creio que mais assim para completar, todos os nossos programas, quando ficam longos demais, a rotatividade do grupo sempre gera um risco, né? E para que a gente possa, vamos dizer assim, garanti-lo, a gente precisa sempre estar alinhado com as nossas, vamos dizer assim, patrocinadores dentro das organizações. E talvez falte, e aí isso talvez seja na estrutura de governo, não só no Brasil, mas em outros países também vejo assim, uma estrutura de governo que se sustente, como a gente chama no Brasil, estadistas, aquele que não pensa só no seu tempo de mandato, mas pensa no longo prazo, na geração de novas lideranças, no crescer da maturidade das organizações e da organização como um todo, como setor público. Então, eu penso assim, que essa seja a maior lacuna que ainda vivemos hoje, e que precisamos ainda investir para que esses que estão hoje conosco possam um dia alcançar essas posições de alta liderança nos governos, e investir e olhar como estadistas, que a gente vai aqui nesse nosso nível plantando sementes, né? Plantando para que esses um dia se tornem líderes estadistas dos quais a gente sente falta. Bien, gracias Fernando. Si algún otro de los asistentes quiere alguno o alguna quiere hacer otra pregunta, estoy atento al chat, me lo hacen saber. Por el momento veo que no hay alguna pregunta ulterior. Simplemente porque los minutos ya nos van quedando cortos, hacer una reflexión final como coordinador del panel, digo, me parece que hemos. De alguna manera, perdón, ahí apareció una pregunta. Así que antes de hacer el cierre, porque está relacionado con la respuesta de recién. Patricia Becker pregunta, Fernando, Patricia, perdón, si son 20 horas, si son 5 horas para cada bloque de contenido. É porque eu esqueci de responder uma pergunta da Márcia, Estás respondiéndole en el chat, do ok. tempo de sala de aula invertida. Aí ela mandou, eu já respondi. Então, são 20 horas, Márcia, 5 horas para cada bloco. Ok, ahí está. Ahí Marcia contestó que ahí está. Ok, le quedó Beleza, claro nomás. Bueno, desculpa. gracias, gracias. Gracias, Patricia. Bien. Entonces, bueno, igual estoy atento si alguien más tiene alguna pregunta, la escribe. Pero haciendo un balance final,
digo, me parece que aquí el objetivo del panel me parece que está más que logrado, ¿no? Creo que hemos abierto una discusión con un marco teórico que nos plantea cuál es el desafío que tiene la formación y la capacitación en el ámbito público. Digo, se trate ya de la administración central o del Estado central, o como en los dos casos que referenciaron los colegas de la Fundación Don Cabral, pueden ser también empresas mixtas, empresas del Estado o agencias estatales, y creo que en algún punto está demostrada la importancia que tiene, la importancia capital que tiene para la verdadera transformación del Estado en un agente de cambio, la formación de los trabajadores y las trabajadoras, no solo de manera integral y transversal, sino también pensando en lo clave que son los mandos medios, como decíamos al principio, en la articulación entre los objetivos de política y la transmisión de esos objetivos a la implementación de esas políticas sectoriales, y también a lo que es la dirección, ¿no? La alta dirección, las funciones ejecutivas, como se llama aquí en Argentina, o los cargos gerenciales que nos referenciaban ustedes. Para destacar de los dos casos que mencionaron, me parece que han sido propuestas sumamente ambiciosas, que los resultados están a la vista, digamos, que los exponen de manera muy clara en los dos trabajos. Me parece que son casos que tranquilamente podrían ser replicables, imagino, a otra escala, ¿no? Digo, como casos de éxito, a otra escala a nivel estatal, en esta especie de característica innovadora que también planteaba recién Fernando y se recogía en el trabajo de Patricia, de no estar atado solamente a lo que tiene que ver con determinadas habilidades, algo que mencionábamos al principio, sino esto de que pensar que los líderes, los puestos de liderazgo, las gerencias, tienen que estar preparadas más que a solucionar problemas muy concretos o habilidades puntuales, a tener una visión más de largo plazo, ¿no? Lo que decía Fernando recién, digo, estar preparados para el cambio, ¿no? Y no quedarnos en la cuestión, digamos, de un mandato o de una política, sino trabajar con la especificidad que tiene en muchos casos la administración pública, que es la trascendencia, ¿no? A nivel temporal. Y fortalecer, en definitiva, las capacidades estatales significa eso, ¿no? Significa brindar de mayores capacidades, tanto administrativas como políticas, al Estado para que pueda afrontar las demandas cada vez más complejas que nos impone la sociedad. Así que creo que me parece, bueno, al menos estoy muy satisfecho con lo que hemos podido conversar en este tiempo. Agradecerles a todas y a todos los que participaron de la mesa. Lamento que haya tenido que ser en estas circunstancias. Creo que hubiese sido para todos nosotros mejor si nos hubiésemos encontrado en Portugal, ¿no? Y haber aprovechado después para irnos a tomar algo luego de la exposición y poder conversar un rato y profundizar el debate. Pero bueno, hemos podido, no obstante, llevarlo adelante dadas estas circunstancias, lo cual ya es gratificante, y agradecerles especialmente a Patricia y a Fernando por sus aportes, y bueno, quedo a disposición del resto para lo que necesiten. Patricia, gracias, Fernando. Patricia. Obrigada, primeras damas. Eu que agradeço a participação e o prestígio de todos por ter vindo prestigiar essas experiências. Eu acho que o tema do painel realmente é um tema muito relevante, como o Mauro já bem falou, acho que já está logrado, como ele disse. Agradeço muito a presença de todos e agradeço ao Mauro pela brilhante moderação, por nos deixar confortável, fazer todas as costuras e amarrações. Obrigada, Mauro. E ao Fernando, meu colega de trabalho e agora de painel também, por compartilhar os desafios. Bueno, muito bem. Isso mesmo, agradeço a todos, então, por esse momento. Mauro, muito obrigado por esse momento de condução aqui, a todos que estiveram conosco. Estamos abertos aqui, como o Mauro disse, o sonho é o sonho comum, desenvolver as lideranças e tornar o nosso mundo, já que a gente está aqui de vários lugares, o nosso mundo um lugar melhor para todos nós, que também, do outro lado, somos cidadãos dos nossos países, né? Então, a todos, uma excelente noite aí em Portugal, uma excelente tarde aqui para nós, na América. Muchísimas gracias, y bueno, con esto nos despedimos, y ojalá podamos vernos de manera presencial en el próximo Congreso de CLAR,
están nuestros correos a disposición, cualquier cosa en el programa, y van a estar las exposiciones colgadas, así que atentos a cualquier duda, consulta o lo que necesiten. Muchísimas gracias y que tengan buenas noches. Adiós. Chao, chao. Adiós.